Projeto de lei número 167/2015, votação única, autor executivo, autoriza o Poder Executivo a contratar operações de crédito junto ao Banco do Brasil S.A. e da outras providências. São 3 milhões para a realização de empreendimento de abastecimento de água. Está em discussão o projeto. Vereador Jair Pedri. Senhora Presidente, inicialmente quero saudá-la, saudar a mesa diretora, dizer que cheguei em cima da hora porque passei a manhã em Florianópolis e pelo meu atraso não pude participar desta comissão. Da reunião da comissão que teve a presença, a visita do secretário, do SAMAI. Eu só quero fazer uma breve recapitulação, dar uma recapitulada nesse episódio, porque ano passado, senhora Presidente, nós aprovamos, se não me engano, na sociedade vierense, né, 28 milhões em empréstimos. E aí, eu reforço dizendo que todo... E, por coincidência, uma empresa que não havia participado foi lá e ganhou com 50 mil a menos do que a pessoa que ganhou do pregão. De onde aquelas empresas que ganhou e aquela que depois... Eu não vou citar nomes aqui. Não, cito só a cidade, de onde eles são. Está em branco ainda, mas ele conseguiu fazer isso. Uma licitação de quase R$1 milhão... Ele abriu um pregão, ter a empresa ganhadora, e depois ele vê que ele não poderia ter feito em via pregão essa licitação. Então, lá na SAMAI anda acontecendo cada coisa que não se sabe o porquê. Senhor Presidente, ele pode estar quase terminando, meu... Vereador, eu faço parte dessa comissão. O que me deixa indignado é a forma que está chegando aqui em cima dos 49 do segundo tempo para a gente aprovar as coisas. Como o senhor falou, a gente pediu informações há 10 dias atrás, aproximadamente. Vi ofício. Está aqui em ofício. Está aqui em ofício, vereador. Ofício. E agora os 49 vêm fazer pressão, fazendo a gente aprovar ou desaprovar uma situação dessa do empréstimo de 29 milhões, 28 milhões, mais 3, que é do Banco do Brasil. Nós sabemos da forma de financiamento que é, mas eu me espanto também que tinha tempo suficiente para trazer as documentações, para a gente trabalhar numa calmaria um pouquinho mais, ter uma discussão mais ampla, e isso não aconteceu. Isso é lamentável, o que está acontecendo nessa casa diversas vezes. Vem em cima da hora e tem que ser resolvido naquele momento, naquele instante, porque senão tranca a pauta. Isso é um absurdo o que está acontecendo. Eu vou pensar muito no meu voto também. Senhora Presidente, só para mim fazer essa, até concluir o que o vereador até colocou. Realmente, para quem participou da reunião da comissão aqui hoje, foi um absurdo, foi um absurdo. Eu até saí antes porque a gente estava sendo pressionado para votar uma coisa que, poxa, para nós, a gente mandou por ofício, fazia hoje, uma semana hoje, a gente mandou por ofício e chegou sexta-feira de tarde, umas 4, 5 horas, chegou a documentação, faltando a documentação, incompleta a documentação.
E que nem o próprio vereador colocou, aos 49 do segundo vem aqui nos pressionando e para a gente voltar alguma coisa favorável. Por isso que o meu voto foi contra lá, não deu tempo de olhar as documentação por falta, por essa pressão mesmo. Por isso que eu falo, se a gente começar a fazer a reunião das comissões hoje, ela sendo transmitida, esse tipo de situação começa a melhorar e as documentações começam a chegar conforme a gente pede. Obrigado. Só para esclarecer aos que nos acompanham, um projeto em regime de urgência, ele tramita por 30 dias na casa. E o prazo deste projeto venceu no dia 22. Portanto, no dia 22 de novembro, fez 30 dias que este projeto entrou na Câmara de Vereadores para ser apreciado pelo jurídico, pelas comissões e vir ao plenário. Então, cada um faça aí a análise do que foi colocado aqui, porque o projeto não chegou hoje na casa e nem ninguém pediu hoje para ser votado. Apenas este projeto, se não fosse votado hoje, ele trancaria a pauta. Senhor presidente, só uma questão de ordem. Nós, da comissão, protocolamos dia 11 de novembro, pedindo informações. Então, que fique claro que nós pedimos dia 11 de novembro. Okay. Então, não foi hoje... Eu estou falando do tempo da tramitação do projeto na casa, que venceu os 30 dias no dia 22 de novembro. É só assim, questão de ordem, senhora presidente. Só que assim, ó, também que fique claro que a comissão não fez nada para o projeto ficar trancado. Inclusive, se você perguntar para a Beth, todos os dias eu perguntava, já chegou a documentação que a gente precisou? Todos os dias a gente fez isso. Então, o projeto, ele atrasou aqui, foi para... trancou a pauta por culpa da administração por não ter mais dado a documentação para a comissão no tempo hábil. Obrigado, senhor presidente. Ok, vereador. Continua em discussão o projeto. Em votação. Dou por aprovado o projeto de lei ordinária de número 167 de 2015 por 6 votos favoráveis e 5 votos contrários.